Bebê, feliz. Você tá me certa. Deixa eu ver aqui. Você tá me certa. É isso. Ninguém é uma dev. Ele tem uma dev sick. Ele é ok. Ele tá vendo a mulher, ele é ok. Ele tem febre. Pode ver se é essa, mas é. Deve ser um livro de seio no catálogo. Um livro de inside my body. A minha esqui. Bota aqui na sua alma. Tem vídeo para ver na sua roda. Não me lá isso para mim. Sério. Faça um sabão. Quando? É mais um. Ai, Marlon! Senhorita. Punish me, if you want. Hi, Clay. Hi, Marlon. Tá legal, punishment. Hi, Marwin. Nakablock ko yung kadigo. Thank you.
Bitte, da geht es einfach über die Bühne. Thank you.
ba? Pero di ba ito si Bigo? Bagsak ng ano natin, ha? Weird. Oh, ang weird nito ni Bigo. Wait up. Wait up. When the night ends. Maroon! Ano yan? Yan yung mga ano, Jejemon na ano dito, admin. May mga pambato silang ano, mga host dito na tauhan nila, kasabay ko na tutulungan nila yung mga ano nila, tao nila. Slow tayo. Ito sexy. Subscribe niya ako sa YouTube channel ko. Ah, bagsak ng ano natin, ha? Bad trip.
Pew pew!